Me dá, me dá, me dá. Doce. Eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce. Oi, tudo bem? Meu querido, minha querida, meu senhor, minha senhora, tudo bem com você? Tudo legal? Tudo jóia? Tudo ok? Tudo maravilha? Ei, que legal! Eu sou Reinaldo Martins, o Reinaldo Paz de Deus. Eita, que legal! Olha aqui que bonito! Eu vou comer um pedaço de Que coisinha. delícia! Me dá, me dá, me Sabor dá. de churrasco. Doce. Doce. Hum. Eu vou comer um pedaço de coisinha. Me dá, me dá, me dá. Doce.